O que vocês estão fazendo aí? Oi? O que vocês estão fazendo aí? Tamo. O que a gente tá fazendo? Fala ali pra mamãe, o que a gente tá fazendo? Olha aqui pra mamãe, o que vocês estão fazendo? Você tá titindo aí com quem? Com quem que você tá titindo? Com irmão. Com irmão? Sim. Irmão. Deita aqui, com irmão. Deita aqui. Não quer? Deita aqui. Deita aqui, deita aí. Eu seguro a caixa pra você. Deita aí. Deita. Nossa, você vai deitar com quem? Deixa eu apoiar o iPad aqui, senhor. Por que que você vai deitar aí pra titi, Carol? Com quem que você tá deitada? Hein? Tá bom, vai. Ai, é bravo, tá bom. Pô, o iPad, o iPad, senhor. A gente vai dormir? Vamos dormir? Ixi, mas agora não é hora de dormir, hein, dona Carolina? É agora é hora de dormir? Nossa, que brava. Então, boa noite. Boa noite, Falso. Boa noite. Tá bom, tá bom.